bailar. El pueblo que tiene el poder del color, ya voy a bailar. La, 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 la Latinidades. Hoje, dando início ao especial Cultine na TV Latinidades, Festival da Mulher Afro-Latino-Americana e Caribenha, eu apresento o programa daqui do estúdio da TV Câmara de Brasília. O Latinidades está na 9ª edição e é o maior festival dedicado à mulher negra do país. Esse ano, o tema é a comunicação. E é claro, a gente não podia deixar você de fora dessa, né? Eu tenho o prazer de receber uma das coordenadoras do evento, Bruna Pereira. Bruna, brigadíssimo por ter vindo. Nós que agradecemos o convite por estar aqui, uma grande honra. Agora, me diz uma coisa, qual é a importância desse festival para o Brasil, para as mulheres negras e para a sociedade como um todo? Bom, a gente tem uma ideia de trazer, de fazer um espaço de diálogo. Eu acho que uma palavra que define o festival é inovação. A gente tenta fazer, a gente tenta diversificar muito e dar uma característica original para o festival. E, na verdade, não é a gente só que faz isso, né? A gente tenta trazer o que tem de mais original e inovador e desconhecido, muitas vezes, da produção das mulheres negras em várias áreas. O bacana é que vocês tratam, né, de cinema, tem debate, tem música. Fala pra gente de tudo que geralmente acontece no Latinidades. Isso, por isso a ideia de um festival. A gente tem a ideia de integrar mesmo diferentes formas de produção. Então, não sei, da culinária, à dança, ao vídeo, cinema, curtas, longas, produção estrangeira, dança e palestras. Temos muitas palestras e mesas redondas e várias palestras e mesas redondas tratando de temas específicos, às vezes sobre literatura, sobre cinema, como no ano passado, esse ano de comunicação. A nossa ideia é justamente cada ano tem um tema, é isso? Isso, cada ano tem um tema. E a gente aborda esse tema de uma forma bem variada, com várias facetas daquele mesmo tema e várias formas de expressão e de produção sobre aquele tema, principalmente por parte de mulheres negras, também de homens negros. Então, de que forma que esse ano vocês estão tratando a comunicação? De que forma que está sendo essa abordagem? A gente traz debates que são mais comumente tidos, como do âmbito da comunicação, como a gente tem uma mesa sobre democratização da comunicação, e a nossa ideia é justamente falar como isso afeta a população negra, o que isso tem a ver com mulheres negras. Porque às vezes a gente conhece o debate sobre a democratização da comunicação, mas não conhece exatamente como isso afeta a gente, ou como tem outras pessoas pensando comunicação de outras formas, a partir de saberes ancestrais ou mesmo contemporâneos da população negra. A gente traz um pouco disso. Agora, a gente também aborda de uma forma multifacetada. Então, tem desde a arte, como a arte comunica alguma coisa, como você pode fazer uma comunicação a partir da estética, e isso tem um papel quando a gente fala dos cabelos, das roupas, afro, né? Agora está subindo a moda. É muito amplo, né? Sim, muito amplo. E a gente quer mostrar um pouco disso, até mesmo pensando em conexão. Acho que uma das palavras-chave no tema da comunicação, especialmente para a gente, é conexão. Então, a gente quer conectar diferentes saberes e formas de expressão e trazer isso um pouco para o festival e para o nosso público. O que você destaca esse ano, assim, de que é o mais bacana, mais inovador, mais, que tem um diferencial maior? O que se destacaria, né? Festival esse ano? Bom, eu, como uma das organizadoras, sabe como é que é, né? A gente sabe que tudo é legal, né? Tudo é bacana, né? Mas assim, o meu xodó esse ano, talvez porque eu sempre gostei muito de ler, e é muito difícil a gente encontrar autores e autoras negros. Então, assim, um dos meus xodós é o espaço literário. A gente tem por volta de 15 lançamentos, todos de autores e autoras negras, principalmente mulheres negras. E a gente teve, enfim, a gente sempre tem um debate sobre, tem poucos autores negros, tem poucos escritores negros, a gente tem vários estilos. Será que tem mesmo poucos? Ou será que essas pessoas estão invisibilizadas? Exatamente, é isso que eu sempre falo. Então, quando a gente fala em cinema negro, que foi o tema do ano passado, de 2015, a gente tem, mas não tem cineasta negro. A gente tinha tanta mesa que às vezes tem dificuldade de acomodar. Não é? E a literatura é a mesma coisa. E também tem um projeto que é muito legal, que chama Serviço de Preta, que é um projeto de capacitação das meninas, né, mais jovens, que estão entrando agora na área de produção. E a gente tem um cenário muito branco, né, na área de produção, principalmente aqui em Brasília, que é onde a gente está trabalhando. E a ideia é justamente capacitar. A gente está capacitando as meninas, elas recebem para isso, elas estão alocadas em diferentes etapas e processos da produção do Festival Latinidades. Isso vai além do festival, então? É isso que você está me dizendo? Sim. O projeto é que elas capacitem durante o festival. Então, por exemplo, na minha área,
área, que são as mesas e debates, nós temos 3 capacitandas. Elas vão conhecer, elas já vão ter uma experiência de trabalho e conhecer o trabalho que eu faço. Para que no futuro outras pessoas, a gente dê continuidade a isso. E pode até realmente ser incorporadas na produção com do certeza. Festival, né? Sim, tem algumas. O projeto começou no ano passado, ainda sem. Não com esse nome, eram voluntários, mas nós, esse ano nós já incorporamos algumas que se destacaram e tem realmente perfil. Então a gente tem um projeto de formação, de profissionalização para trazer essa galera para a área e bem formada, assim, com capacidade de disputa também dentro do mercado de trabalho. Agora isso é muito bacana, né? E vocês também, vocês trazem grandes nomes, vocês já trouxeram Angela Davis, né? Uhum. Um grande ícone do movimento negro mundial. É importante, né, ter essas referências, né, porque o empoderamento parte dessa representatividade. Né? Isso é importante. Vocês têm isso como meta no festival? Sim, a gente tem apostado na internacionalização. Eu, pessoalmente, acho que isso é muito importante. Acho que a gente tem uma troca, um diálogo, né? Falando, a gente sempre fala da diáspora e da produção na diáspora. E é muito importante a gente trazer. A gente já trouxe a Paulina Chiziane, a gente já trouxe a Shirley Campbell. Então, a gente trouxe mulheres de vários lugares diferentes do mundo e homens também. Esse ano, a gente tem um convidado de Camarões com game, que a gente também tem uma mesa sobre game. Vai ter espaço de games também. No final de semana. E aí, eu acho que é muito interessante esse diálogo e essa troca. Necessário, agora, né? Extremamente sim, necessário. Sim, extremamente. Né? Agora, eu adoro as grandes estrelas, né? A gente vê a Angela Davis, é uma oportunidade. Eu fiz a tradução para ela, eu tava assim, ai meu Deus. É muito empolgante. Agora, eu sinceramente acho que talvez mais interessante seja o que a gente vê nas mesas de pessoas não tão conhecidas. Às vezes a pessoa vem para ver Angela Davis e aí você vê uma mesa de uma pessoa que você nunca tinha ouvido falar, ou uma oficina, com uma dança. Um assunto extremamente interessante, relevante, que você nem imaginava. Com outra abordagem. Que estava acontecendo. E aí dá um diálogo, às vezes, fantástico e às vezes você não. Porque pelo menos a Angela Davis a gente já leu, tem o texto dela lá. Agora tem várias pessoas que a gente não tem acesso. E eu acho que, para mim, esse é um dos principais papéis do festival. Trazer para o público coisas fantásticas que estão ali escondidas pelas lógicas ainda super racistas e sexistas da sociedade. Agora, o festival é um grande evento, eu imagino que deva dar muito trabalho, né? E é um evento feito por mulheres negras que são seres humanos que estão na base da pirâmide, né? As mulheres negras são as mais discriminadas. Uhum. Como é que é para vocês se empoderarem dessa forma e conseguirem realizar um evento tão relevante, tão bacana como é o Latinidades? Olha, a gente tem várias dificuldades, né? Enfim, todo mundo sabe quais são as dificuldades de como mulher negra captar e organizar. Agora, a gente faz isso com muita paixão. Eu mesma, até 2014, eu era público. E eu mesmo essa tradução para Angela Davis, eu fiz, tinha uma amiga traduzindo para ela, a amiga teve que sair, eu entrei ali. E a gente faz porque é uma experiência, assim, entrar no Latinidades para qualquer mulher negra é uma experiência. Porque, de repente, parece que a gente foi transportado para outro mundo. E aí, de repente, eu me vi nessa responsabilidade de ter que criar esse mundo. E foi um voto de confiança mesmo. E deu muito certo. Estou muito feliz organizando, espero, inclusive, continuar. Agora, é muito difícil. A gente trabalha muito e a gente tem, né, umas decepções, alguns cancelamentos, mas eu acho que isso faz parte do nosso trabalho. A gente é muito empenhado, a gente pensa tudo muito antes e se dedica mesmo com muito amor, muita paixão. Quando você vê, você já largou outras coisas da vida para se dedicar ao festival. Porque a gente tem uma felicidade imensa estar aqui, receber todo mundo aqui, ver as coisas acontecendo, assim, é impagável. Agora, vocês trabalham o ano todo, né? Sim, o ano todo. Ou seja, terminou. Esse aqui, no outro dia, vocês já começam a produção do ano que vem. A gente até já começou antes ainda, né? Porque já tem que escrever projeto, tem palestrante que você já tem que agendar com muita antecedência. Então, pelo menos esses diálogos iniciais, a gente tem que ter antes. E a gente também tem oficinas, porque Brasília é uma cidade muito segregada, né? Espacialmente. E a gente tem algumas atividades, e o transporte é muito difícil. Então, a gente faz no plano piloto, que é difícil o acesso a outra cidade, seria difícil levar essa estrutura para outra cidade. Mas a gente tem oficina durante o restante do ano, a gente tem várias atividades em outros lugares, centralizando aqui no Distrito Federal. Então, também continua de várias formas. Agora, por que Brasília?
Bom, eu acho que a gente traz muita gente de fora, é um fato. Agora, eu acho que é muito importante a gente conseguir levar também essas discussões para outros lugares. Várias discussões ficam muito centradas em Salvador, em São Paulo, no Rio de Janeiro, e isso é ótimo. Adoro esses lugares. Eu mesma sou de São Paulo, sou do interior de São Paulo. Mas eu acho que é muito importante a gente conseguir acessar outros públicos. E é simbólico também, né? Você travar essa discussão aonde é o poder, né? Onde está o poder. Sim, também. E também ocupar o espaço, né? Então, na rodoviária, como a gente já fez atos na rodoviária, aqui do plano piloto, ou então no Museu Nacional, onde geralmente acontece, que é um espaço central, muito próximo da esplanada. Então, ocupar o espaço público, muito próximo de um espaço de decisões, tomada de decisões e de poder, com mulheres negras, pensando, fazendo, atuando politicamente, culturalmente, estimulando diversos debates que podem ser levados às esferas de decisão. Como que você avalia assim, o movimento de mulheres negras atualmente? Bom, eu acho que tem muitas mudanças, né? Assim, aparecendo. Talvez isso aconteça o tempo todo. Mas o que eu percebo, primeiro a gente tem as mídias digitais, aliás, a gente está falando disso esse ano, né? Não tem como não falar. Então, nós temos diferentes tipos de militância que estão aparecendo. Então, antes você tinha que ter uma trajetória, você tinha que ter um discurso, você tinha que ter certas relações. Hoje você pode ter um canal no YouTube, meninas muito jovens, às vezes se destacam, comentando, não sei, maquiagem. E aparecem nesse meio, começam a ser reconhecidas e isso é considerado militância. Aí tem outras que vão falar, não, vamos usar o cabelo natural. Então, assim, nós vamos ter diferentes expressões, diferentes formas, e eu acho que isso é muito interessante. Às vezes, existe uma certa tensão, porque isso, não sei se isso é tão militância, a gente fica só discutindo estética, a gente deve estar discutindo genocídio. Não, mas a estética é extremamente fundamental. Exatamente. Porque é na estética que vem a opressão, né? Uhum. A coisa de ser obrigado a alisar o cabelo, por exemplo, para poder acessar um emprego. Né? É claro que as pessoas podem usar o cabelo do jeito que quiserem. Quem quiser usar o cabelo alisado, tem mais é que usar mesmo. E cada um tem que sentir à vontade. Mas agora isso não pode ser uma imposição. Exatamente. Eu não poder usar o cabelo que eu tenho, porque se eu usar esse cabelo, eu não vou conseguir um emprego, por exemplo. Exatamente. Então, quando se trabalha isso é autoestima, isso é empoderamento, isso é identidade, né? Então... E é uma forma de sensibilização também. Às vezes a pessoa começa por ali e primeiro que a gente fala, tem uma mesa, inclusive, sobre isso, estética como é uma questão política, né? Porque o sistema de opressão significa justamente você condenar estéticas ligadas aos negros e negras. Então, o cabelo, determinados usos do cabelo, determinadas roupas e símbolos que são considerados inferiores. Eu acho que a gente tratar da estética significa justamente a gente se opor a essa opressão. Então, eu acho super válido. E eu acho que essa pessoa jovem, explorando outras formas de militância, dá uma arejada também, sabe? Porque obriga a gente a olhar para outros lugares e não ficar só nas mesmas coisas. E eu acho que tem uma troca interessante também, tem a oportunidade de a gente também levar coisas que já sabe. Eu acho que a gente tem que ampliar os espaços de diálogo e troca, e eu acho que isso tem acontecido. Eu acho muito interessante. O mundo é diverso. Sim. E nós, enquanto os negros, também somos diversos. Exatamente. E isso tem que ser respeitado, isso tem que ter visibilidade, ter espaço, e é isso que vocês estão fazendo. Exatamente. Gente, eu vou ter que fazer agora um pequeno intervalo, mas é rapidinho, já já eu estou de volta. Hoje o programa é dedicado ao Latinidades, Festival da Mulher Afro-Latino-Americana e Caribenha. E eu converso aqui no estúdio da TV Câmara de Brasília com uma das coordenadoras do festival, Bruna Pereira. Bruna, eu quero falar agora, nesse bloco, falar exatamente de comunicação. Uhum. Né? Qual é o olhar que vocês, enquanto militantes, atuantes, coordenadoras desse festival, como vocês enxergam o que é produzido no Brasil? Que tipo de comunicação é essa que tem sido feita? E aonde essa comunicação exclui a comunidade negra? A gente falando da comunicação hegemônica, no sentido da que é principalmente praticada e praticada pela grande mídia, a gente sabe que existe um grande problema no marco regulatório com a exclusividade, a gente tem alguns monopólios, né, na comunicação. E aí nós temos algumas questões, são acho que duas questões principais. Primeiro, a exclusão dos negros e negras, nós aparecemos muito pouco.
E a segunda questão é como a gente aparece. Então, por exemplo, eu discuti outro dia com uma grande militante, uma grande intelectual, a dificuldade da gente sensibilizar as pessoas para o assassinato de jovens negros, porque isso passa o tempo todo no jornal. Então, não necessariamente dar visibilidade significa atribuir importância, como no sentido de alguma coisa que tem que ser combatida. A mídia acaba naturalizando a violência contra negros e contribuindo para os estereótipos, com né? Com certeza. E que é o que reforça os preconceitos, né? Todas as discriminações. Com certeza. Por exemplo, a gente tem, se a gente pegar, né, a tradição brasileira com as novelas e como os negros e negras são retratados nas novelas, a gente tem trabalhos excelentes sobre isso. Mulher negra como empregada doméstica. A negação do Brasil, né, de Joelzito Araújo, é o retrato disso que a gente está falando. Né? Exatamente. Ou a gente teve a própria Elza Soares falando, não quis ser atriz porque eu não queria ficar no tronco apanhando. Então a gente tem ainda uma concentração dos negros e negras, ou não aparecem, ou aparecem nesses papéis estereotipados que reforçam o preconceito na sociedade, né? É uma expressão do racismo e reforça o racismo dentro da sociedade. Ou o próprio uso do cabelo, ou o próprio negros e negras que não aparecem em cargos, em lugares de decisão, em tomada de decisão e de poder. Então a gente tem essa, uma discussão que tem que ser levada à frente. Primeiro, o papel da mídia na reprodução do racismo. E o segundo é essa ausência dos negros e negras em muitos dos espaços na mídia. Mesmo no jornalismo, a gente tem, outro dia, por esses dias, saiu uma pesquisa sobre a participação de negros e negras nas redações dos jornais, e são pouquíssimos. Então, por que essas pessoas não estão aí? Nós temos as ações afirmativas, tem gente sendo formada, tem gente qualificada, e por que essas pessoas não estão conseguindo acessar esses lugares? A gente sabe, né? Então, assim, tem diversos âmbitos em que a gente pode falar. Tanto no âmbito da produção, digamos, né? De quem escreve, quem está ali e não está aparecendo de fato, como os temas que são retratados, por exemplo, o que é prioridade para um jornal? E o que uma pessoa, é o que uma pessoa negra escreveria? Ou que, não, as pessoas negras podem escrever sobre muitas coisas. Mas ponhamos, por exemplo, a questão do genocídio apareceria muito mais frequentemente se nós tivéssemos mais jornalistas negros. É, porque, por exemplo, que um assassinato em massa na Europa sensibiliza tanta gente e o genocídio da juventude negra no Brasil, que é um número absurdo, né, não causa comoção. Exatamente. Na sociedade. Exatamente. Essa é uma pergunta que eu faço assim o tempo todo. Exatamente. Por quê? Exatamente. Um atentado que às vezes mata menos gente na Europa do que se morre um dia no Brasil, né? Do que se mata um dia de jovens negros no Brasil. E a gente dá muito mais atenção, a gente como sociedade e como mídia, dá muito mais atenção para alguma coisa que acontece na Europa. Longe de mim dizer que isso não é importante. Claro, obviamente isso é muito certeza. Importante. Mas, assim, então por que a gente não está se sensibilizando com o homicídio de jovens negros, por exemplo, no Brasil? Luciana Barreto, né, âncora do Repórter Brasil, da TV Brasil, ela me disse uma coisa que eu não esqueço. Os negros, eles precisam estar nesses espaços em poder de decisão. Uhum. Né? Qual a pauta que vai cair? Uhum. Né? Tem que ter alguém com essa sensibilidade, sim, com esse poder de na hora que tem que cair uma pauta, porque sempre cai. Exatamente. Essas pautas, sempre caem as pautas que estão falando de negros, uhum, estão falando de juventude negra, de genocídio, porque são as pautas menos importantes. Sim, exatamente. Né? Então, ocupar esse poder de decisão é fundamental. E de que forma que vocês estão, eu não sei se esse é o objetivo do festival, mas enfim, as discussões sempre apontam para um caminho. Que caminho que você acha que a gente está apontando, que o festival pretende apontar, se for o caso, enfim? Uhum. A gente não tem tanta essa preocupação, mas como você disse, de alguma forma a gente tem também um entendimento próprio. Primeiro, a necessidade da democratização, da comunicação, inclusão de negros e negras e que a gente se contraponha aos estereótipos racistas. Em segundo lugar, eu acho que o próprio papel das mídias negras, porque historicamente a gente tem a própria imprensa negra, a gente tem uma trajetória de incidência política através da mídia. Então a gente tem, e hoje a gente, com as redes sociais, a gente tem outras possibilidades. Então desde os jornais mesmo, sei lá, do século XIX até hoje, a gente tem formas de comunicação que a gente não consegue completamente, né, se opor à grande mídia, mas a gente acha brechas e a gente explora essas brechas. Isso aumentou hoje, né, com a sim, internet. Hoje
não precisa mais do jornalista para dar a notícia. Exatamente. Né? O papel do jornalista hoje é contextualizar essa notícia, porque o fato todo mundo já sabe. Exatamente. E isso, esse poder que está na mão da sociedade, isso contribui para que o negro possa falar das suas questões, possam estar ali o tempo todo, né, postando através do blog, das redes sociais, sim, dos sim. sites, dos canais no YouTube, né? Sim, isso sim. tem feito uma diferença. Você percebe isso também? Ah, com certeza. Eu acho que a gente não pode subestimar o papel que tem tido as novas tecnologias digitais, inclusive Inclusive, vocês falam disso nessa edição do festival, não falam? Sim, nós falamos sobre afroempreendedorismo e inventividades. Na verdade, é uma mistura, assim, né? Que a gente gosta de fazer essas misturas meio... mas como esses papéis inovadores, por exemplo, a gente tem hoje aplicativos de pessoas negras vendendo coisas e prestando serviços. Então, como isso é uma comunicação, que a parte do aplicativo você fica sabendo do que existe e quem existe, isso faz circular, e é afroempreendedorismo. É fortalecer uma rede de negócios também de negros e negras, e ainda mais no momento de crise econômica. Então, como que a gente vai inventar isso e como isso gera outras comunicações? Se reinventar é algo que o negro tem que fazer o tempo todo, né? A gente até fala, é claro que existe uma crítica também porque ao a gente capitalismo. Sempre vive em crise, né? Exatamente. A gente sabe que dentro do capitalismo, o nosso espaço, a gente sabe muito bem qual é. Então, ninguém acha que vai acabar com o capitalismo, resolver todos os problemas através do afroempreendedorismo. Mas é que uma coisa que a gente sempre fez, né? A gente sempre se virou, os nossos pais e mães sempre se viraram ali para de um jeito ou de outro, vai ali, e se reinventa, como você disse. Então, a nossa ideia é explorar isso, no caso, no âmbito da comunicação. Então, é um espaço também interessante que eu vi, são um espaço para criança, né? MC sim, Sofia, sim. né? Que é uma coisa linda, que graça muito que essa linda, menina, maravilhosa. Né? É assim, emocionante. Não, essas crianças são, assim, fantásticas, né? Elas já nascem... Se falasse um pouco desse espaço no festival dedicado sim, às crianças. Sim. A gente tem um espaço Kids também, com contação de histórias, acontece no final de semana, a gente tem contação de histórias, a gente tem oficina aí dentro da sustentabilidade, né, do projeto Sustentabilidades, a gente tem oficina de hortas e alimentação saudável para crianças, a gente tem um espaço de games... e são games muito legais. Um conto de Ifá, de um pessoal de Recife, que é fantástico. Os orixás e tudo. Eu mesma peguei para ver como é que era o game. Eu nem gosto tanto, fiquei lá 2 horas jogando, não conseguia soltar. E o outro é de uma empresa de camarões, que fez um jogo com a mitologia africana, moda africana, música africana. Super interessante também. E aí, a gente tem... Porque a gente acha que dá para aprender brincando. E é isso, essas crianças hoje sabem muito, elas percebem muito, elas também recebem essas informações. E dominam a tecnologia como ninguém. Melhor né? que a gente, não, né? Melhor, muito com melhor. Um ano, estão lá já, sabendo de tudo. Então, a ideia era também ter um espaço de formação para as crianças, mas que não fosse uma palestra. A gente tem roda de conversa com crianças, mas é uma coisa mais divertida, né? Dinâmica. E também esses espaços de contação de história, na própria, no espaço literário, no final de semana também, a gente vai ter livros infantis. Então, como é que a gente vai falar para os pequenos e pequenas, assim, o que a gente pode trazer para eles, né? Porque trazer a Sofia, gente, se eu fosse criança e tivesse uma Sofia na minha vida, as coisas teriam sido muito diferentes, né? Então, eu acho que a ideia é trazer mesmo crianças para falar com outras crianças e com adultos também, eu acho isso fantástico. Então, falando de MC Sofia, de shows, vamos falar um pouco aí do que a gente vai ter para diversão, né? Temos aí cantores, né? Festa, sim, né? Que a gente gosta sim, muito. Sim, sim. Então, fala um pouco sobre isso aí. A gente traz também artistas que são conectados à nossa pauta. Então, a gente tem o Rico Dalasan, que é um rapper gay, negro, de periferia. Fantástico. Ele já veio ano passado, esse ano vem de novo. A gente gosta, e é vai bacana, trazer. Né? Porque está surgindo um movimento, né? Um movimento de artistas negros de periferias, sim, gays que estão... questionando identidade de gênero, essa heteronormatividade. Sim, sim, sim. É uma discussão nova e é bastante interessante isso, sim, né? Sim, essa é uma preocupação que a gente sempre traz para as mesas e eu acho que também é legal por isso, porque cada pessoa se sensibiliza de uma forma, né? Então, eu acho muito legal a gente trazer o Rico, por exemplo, que está com esse debate através do hip hop, do rap. Que é um estilo extremamente machista, sim, sim. Né? Homofóbico. Sim, exatamente. E ele é isso, é um cara de periferia, não é um discurso colonizador, né? Que vem, você tem que ser assim, você tem que ser assado. Ele é uma pessoa falando
ele falando dele, né? E falando para um público mais amplo. Eu acho ele um cantor fantástico e é, eu acho que é isso, a gente traz inovação nesse sentido. Não que isso não existisse antes, né? Eu acho que sempre existe, mas assim, ele que ganhou visibilidade e eu acho muito interessante. É porque colocou a cara assumindo isso. Exatamente, né? Exatamente. E resolveu cantar sobre isso, resolveu fazer sobre isso e conseguiu espaço, porque outras às vezes, em outros momentos, não sei, né? Tem toda uma contingência aí que agora deu certo e. E eu acho que a gente tem que fortalecer mesmo. Nossa ideia é fortalecer. Nós temos também, temos outras atrações também. Temos além da Sofia, tem na festa a gente tem a MC Carol. E a gente MC tem... Carol, MC fantástica, Carol é fantástica, maravilhosa. Fantástica, com a música agora, tem uma música nova, muito legal. A Tati Quebra Barraco. Miss Carol Have Baile, Tati Quebra Barraco. E a gente tem também nos shows, que são de graça, a festa é a única atividade paga, as outras atividades são todas gratuitas. No show a gente ainda tem a Beth de Oxum. E são alguns destaques, a gente tem outros. E tem uma nigeriana, Okoye Odili, que é bem interessante, e a Hope Claiborne também, que é uma artista norte-americana. Então, assim, tem uma diversidade de coisas. A Beth de Oxum também já veio ano passado, esse ano ela é a nossa homenageada. Ou seja, tem para todos os gostos, todas idades. As discussões pertinentes à questão da mulher. E é mais amplo do que isso, sim, né? Porque perpassa a questão da mulher. Sim. Olha, estão de parabéns, eu quero te agradecer. Eu que agradeço. Muito obrigado por ter vindo, obrigado pelo trabalho que vocês desenvolvem, que é extremamente importante, relevante e necessário. Muito obrigado, Ricardo. Então, eu conversei com Bruna Pereira, coordenadora do Festival Latinidades, e se você perdeu parte do programa, acesse www.alerj.rj.gov.br ou cultine.com.br, que está tudo lá para você, hein? Obrigado pela companhia e até o próximo encontro. Eu te espero. E aí, qual é a sensação de estar fazendo um show num evento como esse, Latinidade, que é um evento de empoderamento das mulheres negras? Cara, olha só, eu que sou a única mulher, eu posso dizer que é um momento muito importante pra gente, porque a gente sempre sonhou, mas a gente não imaginava que ia ser... Já estar num lugar como esse, um lugar de tanta representatividade, de uma história muito longa, sabe? Então, pra gente é um presente, é uma honra, é quase uma benção de Deus. Já quase não é uma benção de Deus estar aqui com essas mulheres, com essas pessoas. É aprendizado muito grande pra gente, assim. É bacana entender que é uma celebração. A gente tá aqui, a gente fez um show, a gente viu shows incríveis. MC Sofia, o Rico, uma galera de peso, muito bacana, o Heavy Baile. Mas que desculpa. A causa, a busca, a luta, a gente está inserida nela, sabe? E a gente está aqui somando, de mão dada com a galera, mais uma vez sendo uma ferramenta, e todo mundo aqui vibrando a mesma causa, a mesma vibe, a mesma energia. Isso pra gente é muito... Cara, isso daí, a gente tava conversando com o Rico, né, antes de entrar no palco. Sim. Isso aqui estabelece pra gente uma... Assim, é um ponto de... Porque a gente fica cansado, a gente também cansa. A gente, pô, será que nego não aprende? Será que é isso mesmo? Só tem cabeça dura nesse mundão maluco. Vem aqui, reabastece a energia e amanhã estamos novinho em folha pra lutar de novo. Muito obrigado, Latinidade. Muito obrigado. Muito obrigada, Latinidade. Cultine! Cultine! Aperte o play!